Fala galerinha, Vera Cruz C6 Clube Brasil, Luciano na área hoje. Fazer um videozinho bacana pra vocês, galera. Hoje eu tô aqui com suporte, cameraman me ajudando aqui, Julião. E é o seguinte, nós vamos falar disso aqui, ó. Mostra aqui, Julião. Disco de freio, no caso nós vamos apresentar só o dianteiro, beleza? Mostrar pra vocês como o freio tava, como ele vai ficar e o que estava sendo usado e o que vai ser usado agora. E nós vamos falar também dessa peça aqui, que é o cavalete, beleza? Onde prende a pinça de freio. Isso aqui tem deixado muita gente sem freio nas estradas, colocando família em risco, por causa de um pequeno detalhe, beleza? Logo depois da nossa vinhetinha aí, beleza? Beleza, galerinha? Estamos de volta aqui e eu quero apresentar para vocês algo bem interessante hoje, beleza? Nós temos aqui disco de freio. Isso aqui era até do seu carro, né, Júlio? Isso. Isso aqui era do carro do Júlio, beleza? Está fazendo a manutenção aqui na BWL. Julião é membro do Vera Cruz C6 Clube Brasil. E aqui é o seguinte, ele adquiriu conosco aqui na LBS, disco original, Hyundai, beleza? Vou até pegar a caixinha aqui. A galera fala assim, mas não é original. Original sim, galera. Então, a gente trouxe um lote de disco original, beleza? Da Coreia. E o Júlio pegou tanto o dianteiro quanto o traseiro. O que eu quero mostrar pra vocês aqui? O que o carro dele estava usando? O carro dele estava com pastilha Sil, beleza? Essa é a pastilha que a gente não indica de forma nenhuma, galera, nenhuma, tá? Essa aqui é a pastilha mais barata do mercado. Eu já vi essa pastilha descolar aqui e a pessoa ficar só com o metal lá e o amianto aqui, o material, simplesmente desaparecer, trincar e desaparecer e a pessoa ficar sem freio. O disco dele estava... Que ano que é seu carro, Júlio? 2010. 2010. Ele já comprou assim, com certeza esse carro foi feito uma vez. Esse disco aqui é original ainda, certo? E com certeza fizeram só um repasse nele aqui, mais nada. Pastilha que estava usando totalmente vitrificada, ó. Dá pra ver até o brilho dela. As duas, ó. Quase um espelho. O freio tava ruim, né, Júlio? Seguinte, ó. Tão fundo que tava que dá até fazer um toca-disco aqui, dá fazer um remix aqui, hein? Aí, galera, como é que tava o negócio. Então já tava chiando. É uma pastilha que não tem a placa de proteção, beleza? Anti-ruído. E é uma pastilha ruim que quando freia faz barulho, beleza? Então item de segurança, pastilha Sil jamais. No mínimo uma Cobrec e uma Frasle. Se você for usar algo comum, Frasle, Cobrec. Se for melhorar um pouquinho, uma coreana HIQ semi-metálica, você vai ter um rendimento muito melhor e não vai detonar o disco e nem metalizar tanto o disco quanto a pastilha, como aconteceu nessas aqui. Disco dele então original, não vai nem fazer o repasse porque comprou o disco original, beleza? Ó, disco nem foi feito passe, tá na mesma medida aqui, foi comido por dentro. Então um carro que praticamente já não tava nem consumindo freio mais, porque já não tinha mais freio. A gente vai colocar disco genuíno Hyundai, beleza? E vamos colocar pastilha de cerâmica. Diferença da pastilha de cerâmica para uma pastilha comum. Pastilha comum nem ventilação ela tem, tá? Então é uma pastilha que aquece, vitrifica e não freia nada. Você que tá com freio ruim, tenta usar, mas não coloque em dois, só nas duas rodas dianteiras ou só nas traseiras não, coloca nas quatro rodas, tá? Se você não usar cerâmica nas quatro rodas, você vai ter um desequilíbrio de frenagem. O que acontece com o desequilíbrio de frenagem? Quando o carro que tem um sistema de ABS inteligente como tem a Vera Cruz, se você usar cerâmica na dianteira, comum na traseira, vou trocar só a dianteira. A dianteira vai pegar muito mais freio, vai frear muito mais do que a traseira. O que vai acontecer? O ABS não vai entender por que essa roda está freando mais e ela vai começar a liberar o ABS só na dianteira e na traseira não. Então você vai ter um desequilíbrio de frenagem. O carro vai frear mais à frente, menos a traseira e isso pode começar a ocorrer problemas e você ter até de repente um escorregão na estrada, perder o carro por causa de freio com pastilha comum e cerâmica montada ao mesmo tempo, beleza? Então a gente recomenda o quê? Vai trocar, vai fazer um upgrade no freio, pastilha de cerâmica no carro todo, beleza? Ou Ferodo ou Bosch, as duas pastilhas boas do mercado hoje. Nós vamos falar um pouquinho agora disso daqui, galera, ó. Isso aqui é o cavalete, tá? Fica preso lá na manga de eixo do carro, beleza? Ele tem aqui dois pinos, tá? No caso do Júlio aqui, dessa roda do lado esquerdo, ela tá com esse lado travado, ó. Tá vendo, ó? Totalmente travado. Tem umas que não gira e nem sai. Essa aqui ainda vai, a gente ainda consegue tirar. Mas eu vou arrancar essa primeiro, ó. Essa já tava bem solta. Ó, essa até lubrificada ela tá, ó. Ela vai e volta, tá vendo? Esse é o movimento que tem que fazer o pino. Geralmente o pino que trava é esse pino que tem a borracha. A borracha corre e fica para fora aqui. Aí você pode ou trocar o pino, comprar na concessionária,
Ou você compra, tenta mandar embuchar, ou no mais prático você tira o excesso da borracha, arranca ela, corta o teco que está sobrando, põe ela de volta, limpa aqui, lubrifica e monta de volta. Nesse caso, dessa daqui é o que vai ter que ser feito. A graxa aqui já secou, tá travada, mas ela vai sair totalmente seca, nada de graxa. A diferença das duas dá pra ver, é bem notável. Aqui tem graxa ainda, ó, e aqui não tem mais nada. Então a falta da lubrificação quando troca a pastilha ocasiona isso. Esse carro aqui tava com uma frenagem irregular, tá? Ele tava freando mais um lado da pastilha do que o outro. Ó, dá pra ver legal aqui, ó, que essa daqui tá mais comida do que essa. Algumas acontece até de comer cruzado. Ela freia só um lado, quando você aperta ela freia um lado e não freia o outro, porque o pino não movimenta, nem para dentro e nem para fora, entendeu? E aí o que acontece? Só o cilindro que faz o movimento. Como esse lado está travado, ele vai frear de um lado. E aí quando você pisa no freio, você sente o freio dar aquela emborrachada, você sente que o negócio não tá bom. Terceira ou quarta apertada, você já sente o freio fazer aquele barulhão, por causa da falta de lubrificação, falta da preventiva limpeza dos pinos, tá? E lubrificação. Outra coisa, sempre verificar se essas coifas aqui, ó, que protegem da água, se elas não estão rasgadas, beleza? Quando for fazer o procedimento, o ideal é lavar elas, tá? E a hora que for lubrificar, você vem, coloca elas aqui, coloca o pino, com tudo lubrificado, bonitinho, limpinho, e faz a montagem do freio, na ordem, da forma que a gente fez aqui, beleza? Então o segredo do freio bom é isso, ó, usar material de confiança. Ah, Luciano, mas eu não tenho dinheiro para comprar um disco original Hyundai, custa aí 1.000 e pouco cada um. Vou comprar um Fremax. Beleza, galera, sem problema. Mas pelo menos, já que você não consegue ter um disco original, põe uma pastilha de qualidade, usa uma Ferodo, plaquinha anti-ruído, beleza? Quando for montar, tem um spray que vende na autopeça que chama anti-chios. O pessoal que não conhece, passa no disco, não tem nada a ver, galera. Você passa nas costas da pastilha, os dois anti-chios aqui, é uma cola. Quando você monta dentro do cavalete lá na pinça, a pinça ela gruda aqui, a outra parte do cavalete é a mesma coisa, ela gruda aqui. Quando o freio afasta, ele puxa a pastilha junto, a pastilha não fica solta batendo e fazendo aquele grilinho, aquele gli-gli-gli. Beleza? Então essa é a dica que a gente deixa pra você hoje. Quer fazer um upgrade bacana no freio, pastilha de cerâmica no carro todo, você vai ter um freio rendendo no mínimo 70% melhor. Vantagens da pastilha de cerâmica: não suja a roda, não solta essas fuligens que vocês estão vendo, que é da pastilha comum. O Wilson ali, quando ele monta, ele pinta aqui, né, o cavalete, tudo prateado, bonitinho. A pastilha comum, ela faz isso, ela solta toda essa fuligem que você está vendo, tá? Contamina todo o sistema de freio, inclusive, às vezes dentro do próprio pino aqui, entra a fuligem do próprio freio. Pastilha de cerâmica não aquece como a pastilha comum aquece. Pastilha comum, ela aquece demais, freia de menos e deteriora disco e solta fuligem. Pastilha de cerâmica freia muito mais, é mais macia, então vai durar menos, porém ela aquece menos e não solta sujeira. E você vai ter um rendimento de freio como você nunca teve. Beleza, galerinha? Deixa um like, se inscreve no nosso canal para receber as novidades, compartilha com seus amigos e tamo aí, galera. Um abraço.